social, que já está cumprindo seus sonhos, nossa empresa trabalha em dois segmentos. Primeiro, no tradicional, realizando aquela tão sonhada reforma ou a construção da sua casa própria. E no segundo segmento, com maior prioridade, trabalhamos com marketing de consumo, da SCI, Sistema de Consumo Inteligente, onde compartilhamos o que fazemos a vida toda, só que participando do projeto, sem precisar vender nada, nem cobrar ninguém. O motivo pelo qual me tornei empreendedora foi perceber que não vim a esse mundo somente para trabalhar, pagar contas e morrer. Por quê? Porque eu percebi que poderia fazer mais por mim, melhor, e para outras pessoas, ajudar outras pessoas. Meu maior desafio foi sair da minha zona de conforto. Sair do comodismo, do sofá, da frente da TV, do Facebook, né? E aí vai, tudo que me distraía e não me trazia. Com certeza que eu obtive e venho obtendo todos os dias são as novas amizades. Por quê? Porque a gente está aqui, nesse núcleo. Olha que coisa gostosa, quanta gente nova, gente que eu já conheço, gente que eu ainda não conheço, que quero conhecer, né? E a gente aprende muito. Eu faço o possível e o impossível para estar em todas as palestras. Café da manhã, convites das meninas. Por quê? Porque todo dia é um aprendizado. E a gente aprende muito com elas. É gratificante a gente poder passar para outras pessoas do nosso círculo familiar, dos nossos conhecidos, coisas que... A minha mensagem para todas as empreendedoras que estão aqui, as que ainda não são empreendedoras, não é fácil estar aqui não, hein? Mas eu assumo. A mensagem é: você já é fantástica, porque você é mulher. E ser mulher é ser mãe, é ser amiga, é ser esposa, é trabalhar fora e dentro de casa. Então a gente é fantástica. Então, queridas, não desistam jamais dos seus objetivos e dos seus sonhos, porque vocês é que deixarão um legado para a nossa futura geração. Gratidão pela oportunidade. Virou negócio. Olha que linda mensagem.